Fala galera, no vídeo de hoje vamos falar sobre o capítulo 191 do mangá de Black Clover. E sem mais delongas, vamos ao vídeo. O capítulo já começa com os capitães junto com Asta, Noelle e Mimosa invadindo o Palácio das Sombras. E Nozel diz que na lenda existe uma fronteira entre este mundo e o outro, no qual é o Palácio das Sombras. Cada um dos cavaleiros mágicos são separados. A Asta cai de cara no chão e ainda a Mimosa cai em cima dele. Mimosa cura completamente o Asta e o mesmo diz que já pode usar o seu modo negro novamente. Mimosa usa sua magia Poste de Flores Mágicas para descobrir mais detalhes sobre onde estão. Ela diz que sente magias élficas e um caminho que liga a todos esses espaços. Mimosa também diz que os outros cavaleiros foram separados e que precisam derrotar cada inimigo presente em cada local para que os planos dos elfos não deem certo, e que esses elfos são apóstolos de Sephira e são os mais poderosos que capitães. Asta então diz que eles devem vencê-los para poder enfrentar o chefão, que no caso é o Lich. O elfo Rio chega para enfrentar Asta e Mimosa e cria várias criaturas com sua magia de pintura para atacá-los. Em uma outra parte, Noelle está sozinha, mas o elfo Fana chega para enfrentá-la. O Veto mais jovem sente a presença de uma nobre humana poderosa, que é nada mais nada menos que Merel Leona, e a mesma diz que ensinará boas maneiras a Veto. Enquanto isso, Fuego Leon se encontra com o atual capitão das Orcas Púrpuras, que no caso é o Kaiser, e o mesmo se mostra muito arrogante, e Fuego Leon se prepara para lutar. Com certeza teremos lutas épicas e finalmente veremos o capitão Kaiser lutar. Espero que tenham gostado do vídeo, deixe o like, se inscreva no canal, compartilhe e comente. Fui, valeu e até o próximo vídeo.